contato foi em Salvador com um amigo chamado Leidson, um grande baixista. Eu fui na casa dele, assim, eu liguei para ele, perguntei se eu podia ir lá, ele me recebeu e tal. E aí ele me mostrou um instrumento, assim, a primeira vez. Foi um contato bem emocionante, porque o contrabaixo é um instrumento muito grande, né? Aí eu comprei um instrumento em São Paulo, né? Meu pai me deu um contrabaixo. E aí eu comecei a tocar, mas eu não segui adiante, assim. Eu tinha 18 para 19 anos, então eu não conseguia tocar, minha mão doía. Aí eu fui parando, aí só voltei a estudar de novo com 22. Tudo em Salvador, né? E lá em casa, assim, a família de artista, minha irmã é atriz, então. Só que o meu pai, eu acho que foi o cara, assim, que trouxe a música de uma forma mais evidente, assim, não só como um ouvinte, assim, como um músico mesmo. Quando você vem de outro estado, né, você acaba trazendo um pouco da sua origem, assim, de tudo que você viveu e aprendeu. Eu agradeço muito por ter nascido na Bahia, ter nascido lá em Irará, mas eu precisei sair de lá para ver que tudo que eu tinha aprendido lá era importante. Então, acho que, né, assim, uma das orquestras mais antigas do país, então tudo isso tem uma importância, né, extra-musical muito grande. O Brasil, como tem uma diversidade cultural muito grande, a gente acaba vivendo isso aqui também com os nossos colegas, né? Então, o sotaque é diferente, né? O tipo de comida é diferente, enfim, são coisas bem características de cada região que a gente acaba compartilhando uns com os outros, né? Então, a gente sempre marca umas reuniõezinhas aí rola um jantar, rola, sabe, coisas desse tipo. E eu prometi uma moqueca para eles, mas até hoje eu não fiz. Mas eu vou fazer ainda.